12 de julho de 1975, foi o último representante da soberania portuguesa daquele território, e simbolicamente, a capa deste livro tem uma fotografia do Sr. General com a última bandeira da representação nacional portuguesa em São Tomé. Quis também emprestar toda essa carga simbólica à publicação deste livro. E daquilo que é hoje publicamente reconhecido, a descolonização de São Tomé e Príncipe foi uma descolonização das mais tranquilas, ou mesmo a mais tranquila, e isso indiscutivelmente que se deve e tem a marca do Sr. General Pires Veloso, que pelas suas capacidades, pela sua forma de ser e de estar, facilmente conseguiu converter aqueles que eram potencialmente seus adversários e adversários da regime e da colonização, portanto, que então vigorava, seus amigos. Ainda há relativamente pouco tempo, me dava conta dos dois dias que passou em São Tomé e Príncipe após a independência, os dias 12, 13, 14, não, portanto, acho que atravessou a Portugal, ao continente de Portugal, no dia 14 de julho, e das manifestações de apreço pela sua pessoa e também da sua esposa, que sei que foi também ali uma companheira muito forte e muito firme, e as saudades que deixaram também sobre o Príncipe, que de resto estão expressas também através de algumas comunicações por parte de ilustres São Tomenses, depois responsáveis políticos. Depois, e nunca é demais lembrar, a ação do Sr. General do Comando da Região Militar do Norte, onde encontrou não um exército, mas um grupo de soldados, né, com, naturalmente, com capacidades, mas mal ou indevidamente comandados, e teve a enorme capacidade de comandar com brilho a Região Militar do Norte. Os mais velhos que estamos nesta sala lembramos seguramente dos conturbados tempos de 1975, do verão quente de 75, e a verdade é que dois meses e meio após o ter assumido o comando da Região Militar do Norte, o Brigadeiro Pires Veloso já se tinha imposto não apenas aos homens que comandava, mas ao todo nacional, quer militar, quer político, representando a Região Militar do Norte, um baluarte de segurança e de firmeza que os responsáveis políticos sempre assim consideraram, de resto ainda há relativamente pouco tempo, quando o lançamento do livro em Lisboa, o escritor Mário Soares fez expressa referência ao facto de 24 de novembro, portanto, na véspera do 25 de abril, conjuntamente com, perdão, do 25 de novembro, conjuntamente com agora deputado e vice-presidente da Assembleia da República, Manuel Alegre, e o doutor Mário Superior Cardinha, terem-se deslocado de Lisboa para o Porto porque encontravam na Região Militar do Norte aquela segurança que, infelizmente, e na altura, em Lisboa não existia. Por tudo isto, Sr. General Pires Veloso, estamos seguramente todos, e permita-me que, enquanto seu editor, portanto, lhe reafirmo um muito obrigado, não apenas por ter tomado a iniciativa de publicar este livro para que, de facto, como diz, e bem, a verdade seja mais conhecida, como sobretudo pela ação notável que desempenhou e que, felizmente, decorridos 30 e tal anos de um período, portanto, em que abandonou o mando da Região Militar
do Norte, felizmente, continua a ser, para todos aqueles que têm o privilégio de consigo se relacionar, uma referência, e uma referência de um homem, como diz o Dr. Mário Soares no prefácio, de um homem íntegro e de uma honestidade à prova de bala e a quem todos nós muito devemos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Convido agora o engenheiro Mino Quintela a falar sobre a vida e a obra do jornal Pires do Ouro. Thank you.
Para quem tem uma longa experiência de vida, é difícil ter surpresas. Todavia, ainda fui surpreso quando confrontado com o honroso convite para desempenhar hoje o papel de apresentador, o que me acontece pela primeira vez. Tentei conviver muito grande os seus nobres rostos do meu mundo de cada dia, invocando a minha formação, especialmente técnica, apesar-se embora ter passado por outras variadas e diferentes atividades, e tinha uma atrevida e ousada aceitação, por, em consciência, não ter voltado para tanto. Para trazer aqui o Sr. General Carlos Acevedo, amigo por quem tenho o maior apreço e que estou aqui na pessoa do seu filho aqui presente. Ao relatar o seu desempenho no exercício dos mais altos cargos da governação militar e política da Madeira após o 25 de Abril, dizendo o seguinte: tinha feito de tudo, só não fez de bispo que não tinha preparado. Na realidade, não era propriamente um convite, mas uma participação da sua democrática deliberação. Estava decidido, estava decidido. E havia uma recusa, grande empenhamento do Sr. General, grande amizade e estima, cimentada ao longo de cerca de 25 anos, aliadas ao maior apreço que nutro por tão exemplar cidadão, estremou-se chefe de família, glorioso e devoto militar, a quem devo a minha conta de gratidão, especialmente pelo seu desempenho no comando da região militar norte, que foi suporte do êxito do movimento que culminou em 25 de novembro de 1935. Vivia-se então a subversão do Estado de Direito, minava-se a identidade do povo português, desenvolvia-se a agitação social e militar. A intervenção do comandante da região militar norte foi tão evidente e decisiva que o povo o denominou de vice-rei do norte, designação que integra o título do livro Ora em Apresentação, vice-rei do norte, memórias e reflexões. Trata-se de um contributo notável, da maior importância, com revelações surpreendentes, certamente bastante polémicas, mas nem por isso dispensáveis, para o conhecimento mais aprofundado de 25 de novembro, no enquadramento social e militar, após o 25 de abril, do comportamento das várias forças políticas da altura, o envolvimento e manipulação da comunicação social. Contribui deste modo para reduzir o vazio da história dessa época, ocultado por aqueles incapazes de encarar frente ao sol que é verdade. Este propósito, já um insuspeito que o Dom António Ferreira Gomes, Bispo de Porto, em entrevista concedida em 1986, face ao apagamento que se vinha presente da sua memória, referia: a história de 25 de Abril não se pode compreender sem 25 de Novembro. Citação Pátria 445. Nos anos seguintes, assentou-se esse esquecimento, ao ponto de, no último ano, poder ter ficado silenciado, se não for o lançamento em 25 de Novembro deste livro e as entrevistas concedidas pelo autor, alguns dos principais diários de imprensa nacional. Essa época tem de ficar gravada na memória atual e futura, como a da era, antes e depois do Brigadeiro Perigoso no comando da região militar. O perfil das figuras de militares revela-se bem definido neste trabalho, confirmando o conceito que tinha um homem bom,
Transparente, leal, justo, pronto, destino e imprevisível. Na sua capacidade de antecipação, decidindo com oportunidade nas circunstâncias mais difíceis. Uma primeira leitura, não tão repousada como era o meu desejo, foi registrando algumas notas abusas que em seguida transmitirei com a brevidade possível. Assim, a referência de, entre outros princípios orientadores estabelecidos após o Brigadeiro de Lisboa, assumir o comando da região militar norte, contava o de restabelecer a confiança entre uma ordem militar e a sociedade civil, que havia sido fortemente abalada, especialmente com as chamadas campanhas de indemnização, que logo após o 25 de Abril invadiram o país de norte a sul. Entendo ser da maior importância a transcrição, pois as gerações de menos de 45 anos devem desconhecer o efeito de lotéria que conduziram das campanhas conhecidas também por dinamização cultural, provocando grande reação com especial incidência de morte, provocando no Norte, tradicionalmente, os abatidos. Tiveram na maior parte o efeito contrário, dando lugar a episódios grotescos, como que se conta acerca de grupos de dinamizadores, ou interpelar alguns no dono de uma trabalhadora rural, perguntando se sabia o que era a dinamização cultural. Ao ter como resposta, outra pergunta. Este é só porque é o aluno. A manipulação dos meios de informação com efeito mais pernicioso na televisão e rádio levou uma audição privilegiada em Portugal, emissora alemã, Deutsche Welle, no noticiário da televisão. Os agentes da dinamização cultural em todos os montes criaram um ambiente de terror e, dentro dos pretensos dinamizadores, aqui a seguir escravados. Citação de páginas 341. Em simultâneo, decorria a atuação de COPCOM com múltiplas arbitrariedades e violências aterradoras, investidas nas páginas 459 e 407. O registro da importância representava para o comando da região militar norte, a unidade militar CIOE, sediada em Lamego, leva-me a abrir um parênteses. Para Lamego e seu conselho de sociedade civil, esta unidade militar, no passado, com outras designações historicamente conhecidas pelo quartel e regimento, faz parte integrante da sua identidade. Daí, a permanente solidariedade institucional em sucessivas gerações, mantida entre o município lamecense e a instituição militar. Recordo, Lamego, da minha juventude, e quando presidente, como cidade pacata e silenciosa, a voltar cotidianamente os seus horários pelos palcos dos corneteiros do quartel e o badalar dos sinos das igrejas, anunciando as vozes dos seus avós. Também recordo o alvoroço que o menino é quando os recrutas a morais. Reação à importância do seu Aué, no quadro 20 de novembro, constantes relações, é relembrado. Foi uma companhia desta unidade, mandada pelo Capitão Lino, quem precedeu a ocupação do Ralis em Lisboa em 27 de novembro, ver página 163. Depois, a revelação para mim mais surpreendente. O testemunho incerto, a página 332 e seguintes, contendo uma investigação criteriosamente cuidada e cronologicamente sistematizada, subscrito pelo nosso estimado e prezado amigo Tenente Coronel Jorge Magno, que saúde com muito apreço. Neste relato, destacam-se, entre outros militares, referências ao papel preponderante da nossa unidade militar, realçando a importante intervenção de um aeroporto de uma parte das pessoas desconhecidas, do Major Bordol Xavier,
do então segundo comandante Major Cardeira Rino, hoje em Lol, honrando-nos também com o Lamecense. Outra nota honesta. Conseguiu o Brigadeiro Pipo Lodo disciplinar as unidades do seu comando sem sequer ter posto alguém na cadeia. Curioso ainda, o episódio relatado a páginas 418 e 419, enquanto o espetáculo do avião universitário de Porto versus oportunistas no Coliseu. A capa e a batina, na altura, tinham um estigma de fascista, pelo que os novos oportunistas impuseram como condição para participarem não usarem aquelas vestes. O brigadeiro Pergoloso, antigo oportunista, trajava a paisana, envolvido na sua capa. Ao iniciar o espetáculo, de pô-la num novo, que estava ao seu lado, e muitos dos velhos fizeram o mesmo, e os novos oportunistas aceitaram passivamente. Um acontecimento a não ser esquecido é o do célebre acidente de helicóptero ocorrido em 8 de junho de 1976, relatado a partir da página 336, no qual morreram 3 vigentes. As circunstâncias que envolveram o acidente, nunca investigado, deixarão para sempre a suspeição de atentado pelo descrito nestas páginas. Dos 5 ocupantes, salvaram-nos milagrosamente o comandante da Região Militar Norte e o Cabo Pistola, feridos com muita gravidade, obrigando-os a prolongar um treinamento hospitalar que ocorreu passada a fase mais aguda no Hospital Militar de Porto. Foi extraordinário o movimento de solidariedade à sua volta. Tendo o brigadeiro Pergoloso sido visitado pelos mais notáveis, outros de todas as condições sociais, outros ainda manifestantes, apondo a sua assinatura num livro posto à disposição dos visitantes do governo, em número calculado em cerca de 600 pessoas. Digo ao autor a página 781 a este respeito. Algumas assinaturas estão acompanhadas de dedicatórias altamente competitivas. Pensar que mais tarde entrei. E acrescento. Dividi as pessoas que me visitaram em 3 categorias. Umas por amizade. Outras para que o seu nome viesse nos jornais no dia seguinte. Outras ainda ansiosas para ver que eu morria depressa. Na impossibilidade temporal para unir a outros episódios, tanto o maior interesse, passo a assinalar um último no que respeita ao incidente ocorrido com o anúncio da oferta da Espada Porto. Esta foi adquirida por subscrição pública, para ser entregue ao Brigadeiro Pergoloso em cerimónia marcada para o dia 19 de novembro de 1977 no Porto, no que foi impedido, dado o interferimento do chefe do Estado-Maior do Exército, ao seu requerimento para autorizar a sua presença. Assim, a entrega foi feita ao seu filho perante uma assistência de mais de 100 mil pessoas, tendo sido feito na altura uma moção, aprovada por unanimidade, na qual se dizia precedendo o seu final. Obrigado, Pergoloso, homem antes de cabrar o terceiro. A comissão organizadora faziam parte, entre outros democratas, alguns membros do Partido Socialista, entre os quais estou todo amigo com o Arruz Correia. Este e alguns outros, apresentamos os correligionários, foram sujeitos a processos disciplinares e instalados por seu partido. Fiz uma abordagem salteada, sem atingir o final do livro, o corolário lógico da obra, tornando indispensável o conjunto da sua cultura, valendo bem a pena a sua aquisição. Para remate, julgo ajustados à personalidade do meu corajoso amigo General Pergoloso, os versos do retrato de uma canção cantada há 40 anos, da autoria do compositor brasileiro Geraldo Vandré. Bem, vamos embora. O que esperar não é saber. Quem sabe, faz a hora. Não me espera acontecer.
quem me conhece sabe que eu não gosto de discursos. Gosto muito daquela expressão latina que diz res non verba. Por isso, o que é que eu, para esta sessão, o que é que eu fiz? Fiz um trabalho de casa. Este trabalho de casa, que visa precisamente que não haja muitas conversas necessárias e que diga só aquilo que realmente interessa e para não começar. De qualquer modo, eu evitava, precisamente para poupar tempo, para não começar, eu evito fazer comentários àquilo, comentários àquilo que já foi dito aqui. No entanto, não me escapa aqui o senhor Dr. Batista Lopes, não me escapa. Que ele, a chegada à altura, disse: ai, Santo Tomé, foi governador e há um conselho de Santo Tomé, e aqui foi muito tranquilo. Foi a minha missão mais difícil até hoje, um ano após. Entretanto, quem ler o livro e ler com atenção na parte de Santo Tomé, há de verificar que foi coisa muito complicada. E já agora, vem a proposta, eu refiro-se. Já não falo quando cheguei, que eram milhares de pessoas a dizer independência total, saco-ato, o povo homem-se, é tudo aquilo que o povo quer. E estava totalmente embriagado pela independência total, porque essa independência ia-lhes dar toda a felicidade, ia-lhes dar dinheiro, ia-lhes dar, nem precisavam de trabalhar nem nada. Bem que estava totalmente embriagado que, a propósito, quando eu saí saio do aeroporto, milhares de pessoas cá fora, e eu meti-me por meio daquela gente a cumprimentar aqueles negros. E há um, eu juro que até sinto isso no livro, há um que me cumprimenta e estendia uma mão, mas continuava a gritar: compreendeste, tal, tal, tal. E há um que estende a mão, que faz assim: vira a cara para lá, para não olhar para mim. E eu aguentei-lhe a mão e com a outra mão bati-lhe. E ele então olhou e disse: estás zangado comigo? E ele: não, senhor, com um grande sorriso. Era a mesma lição em que estava aquela rapaziada. Foi de facto a minha missão mais difícil, mas não vou entrar no pormenor, e por isso quero ratificar aqui o meu ilustríssimo amigo, o Dr. Batista Lopes, que isto foi muito tranquilo. Foi. Só quem lá estava é que sabe. Foi a minha missão mais difícil, porque era um ano. Mas, entretanto, tive a recompensa, porque, de facto, no final, eles consideram-me um irmão. E quando me escrevem, tratam-me por irmão. Uma vez que fui lá na altura do, foi o Presidente da República, o Dr. Mário Soares, fui ao visitar o mercado e aquelas mulheres, velhas ou novas, tudo me veio a beijar, tudo veio a beijar o Pires Veloso. Pronto. Isso recompensou-me e outras ações que eu tive. Mas, portanto, já, e deixando de bater aqui ao Dr. Batista Lopes, eu quero agradecer a presença de todos aqui neste magnífico salão, agradecer a bondade que tiveram aqui em estar presentes. Naturalmente, o senhor Presidente da Câmara é uma pessoa que eu muito considero porque tenho ouvido falar, e por isso, além de ser Presidente da Câmara, quero ganhar uma pessoa conceituada, e por isso, os meus agradecimentos por ter dignado de estar aqui. Já não falo em agradecimentos ao senhor chefe de gabinete, à cultura, ao povo da cultura, a toda essa gente que muito se diligenciou para que realmente esta apresentação não fosse possível. Entretanto, agradecer, e tenho aqui uma série de indivíduos, ainda uma série de pessoas que me ajudaram realmente, colaboraram também neste livro. E cito o jornalista Silvio Tavares, o arquiteto Rodrigo Patrício, o ex-cônsul de Itália André Rocchi, Avelino Braga, chefe da equipe de segurança de Sá Carneiro, o general Soares de Moura, os coronéis Amílio Sousa, Daniel Adão, Joaquim Alquerque, estes todos cá das boas, Fernando Namora,
Pinto de Oliveira, Horácio Malheiro, Tenente Coronel Jorge Mago, Major António Reis. Aos nossos irmãos santomenses, que também se prestaram a enviar depoimentos sobre o que foi a ação do governador colonialista naquela altura, que eram todos, quase todos, cinco, eram do movimento, eram guerrilheiros, entrados na libertação, que é o Dr. Carlos Graça, o Coronel Daniel Baio, o Dr. Lina Balda, Daniel Nunes, Filipe Costa Alegre, Dr. Emílio Chavinho. Quero agora agradecer também, eu vou muito, praticamente, eu não menciono coisas do livro, leio, o livro fala por si. Quero agradecer ao Tenente Coronel Jorge David Magno. As suas diligências para que aqui se realizasse esta semana. O seu contributo foi de grande valia essencial. Muito obrigado. Agradeço ainda ao Tenente Coronel Jorge Magno, um verdadeiro capitão de abril, que com o corajoso grupo de oficiais e sargentos da unidade, capitão Nodal Xavier, capitão hoje general Carteiro Rio, Alfés Messiliano à direita, António Direito, não é? José. José António Direito. António Direito. Muito direito. O Major Teófilo Pereira, Freitas, com os Lacalos, Sargentos Carlos Silva, Paulo Pinto, Luís Basto, Jerónimo Fernando, atuaram com tal eficiência, senso, determinação, lealdade, camaradagem e patriotismo, que as manobras do Partido Comunista, para tomar a unidade da mesa, foram rapidamente aprovadas. O CIOE foi, de facto, a primeira unidade regimental a controlar a situação graças à ação valorosa desses oficiais e sargentos e outros. Agora um agradecimento muito especial ao Sr. Engenheiro Armínio Quintela, que logo aceitou o convite para ser apresentador do livro, um verdadeiro gentleman, um chefe de família exemplar, pessoa que tem tido mais elevada consciência. O considerar e admirar o seu engenheiro advém do facto de se tratar de um português que desempenhou cargos de destaque ao serviço do país, onde revelou qualidades excepcionais, de muita competência, elevado espírito de missão, grande seriedade, grande papel. Durante todas estas missões, que foi chamado a cumprir, destacaria resumidamente o que o doutor Batista Lopes já disse algumas, mas eu ouvem, não lhes faz mal ouvir todas esta repetição. A urbanização de milhares de hectares, quando colocado na Associação Florestal de São Pedro do Sul. Chefia da circunscrição florestal. Delegação florestal da Beira Interior. Representante da Direção-Geral das Florestas na Comissão Distrital de Fogos Florestais, Distrital de Cidades de Viseu, tendo deixado obra notável. Para além da sua notável e vastíssima atividade, decorrente da sua grande carreira profissional, o seu engenheiro Quindela. Deixou também assinalada a sua extraordinária capacidade no aspecto sociopolítico da região. E muito em particular, pela sua nobreza de caráter, cumpro-me agradecer a sua pronta disposição para apresentar aqui o meu livro, O que Melhor Ressou do Mundo. Duas palavras portuguesas para o seu livro. Bem-aja. Depois desse meu agradecimento, gostaria de dar duas explicações breves. Uma, porque incluí o Lamego no roteiro desta campanha de apresentação do livro. A outra, porque a sua publicação, passados tantos anos. Lamego, para mim, é talvez das cidades em Portugal onde a ligação entre os militares e a população civil é mais estreita. O que faz com que haja aqui um profundo sentimento entre ajuda e patriotismo de que, no geral, Portugal está muito carente. Julgo que a lição minha fazer de alçar aqui o centro, que chamo centro de instrução de operações especiais, como uma referência entre as melhores unidades de Portugal. Muitos milhares de homens têm saído desta unidade prontos para servir a pátria com sentido orientado no cumprimento do dever, no amor. O esforço que aqueles que aqui são obrigados não é pequeno, seja exigido durante a fase de instrução, um esforço que lhes é pedido em troca, por vezes, o sacrifício
e risco, uma aceitação voluntária do rigor e da disciplina, disciplina esta muito evoluída com o humanismo, um trabalho permanente de noite e dia, longe de quaisquer interesses pessoais, tendo em atenção o culto da verdadeira camaradagem e da solidariedade. Tudo isto leva a que desta instrução e formação saiam verdadeiros soldados que têm dado provas, quer em imparções das antigas colónias, quer agora a quando em missões no estrangeiro, para poderem ser considerados os melhores soldados do mundo. O CLIOE é, de facto, uma unidade de elite. Recordo-me do tempo em que eu plantava a República Norte, das frequentes vezes em que eu visitava esse centro de instrução. Muito prazer que tinha em ver soldados aclamados. Eu assistia a exercícios bem organizados e executados, ao verificar que se tomavam medidas e se marcavam posições por parte dos superiores, que eram exemplos no campo da convivência humana, no campo da moral, da ética e da humanidade. Agora, vindo às formalidades, eu quero-vos confessar que, neste meu trabalho de casa, eu pedi ao Sr. Tenente Coronel Jorge Magno, pedi-lhe se fazia um resumo, se me dizia alguma coisa sobre o Lamego, que me tinha passado despercebido, porque o Comandante-Geral, o Comandante-Geral, via a coisa como eu referi, tocando o aspecto da disciplina, tocando o aspecto do acordo de soldados, tocando o aspecto da ética que devia existir, mas havia pormenores que me faltavam. E eu pedi ao Sr. Coronel Jorge Magno para fazer um trabalho, que eu, aliás, subscrevo inteiramente. Só que me trouxe os óculos de ver ao perto. Esta letra foi uma letra que eu não consigo ler. E aí peço-lhe ao senhor de programa para vir aqui ler. Vá-se embora. Ó, oh, senhor Deus, vá-se embora. É uma ordem. É uma ordem militar. Vá-se embora. Eu subscrevo inteiramente isto, que é um trabalho deste ilustríssimo. Não, não brinca em serviço. O nosso final de facto pediu-me para eu falar sobre esta relação da unidade com a cidade. E a mim ocorreu-me referir duas particularidades, estamos a falar na época dos anos 60 e 70. Não é? O facto da unidade estar instalada em três espaços distintos, três aquartelamentos, obviamente que, e com mestres, as duas mestres na cidade, apesar na cidade, obviamente que este pormenor levou a que a circulação, a proximidade das pessoas, dos militares, o convívio, a ambiência criada, o fardado, as mesas, os cafés quase que se tornavam, à época, outras mesas. E esta relação de proximidade com os civis, com a sociedade civil e os militares era muito grande, como se lembram, as pessoas estão cá na sala. Um outro pormenor era realmente a grande projeção que a cidade tinha a nível nacional, visto ser um centro de tropas de operações especiais do Exército, o único onde passavam tropas para formar comandos, companhias para ultramar, operações especiais, cursos de ciclagem, cursos de qualificação, etc. Muita gente por aqui passou, alguns iam ficando, o nosso Coronel Sousa Feira por aqui ficou, na sua juventude, e etc. E realmente fixou muita gente a esta terra. Esta dimensão e valoração, por isso que, obviamente, que projetava, abrangia a cidade e a projetava. E depois vou, enfim, ler estes pormenores. Os laços de proximidade e reciprocidade de interesse são manifestos no quotidiano, nas vivências, nas interdependências, entre militares e sociedade civil, tanto ao nível do particular como do institucional. Tendo a unidade depois participado no 25 de Abril, a cidade saiu à rua a vitoriar as forças envolvidas. A partir destas datas, as relações intensificam-se a outro nível, e neste período concretamente. A unidade como barómetro da revolução em representação de que era na altura o MFA, toda a gente sabe disso, e a sociedade civil que emerge, na altura, politicamente organizada ou organizar-se. Pois há este fenómeno, aliás, em todo o país aconteceu o mesmo, mas em Lamego, por isso com esta relação muito próxima. Sem fugir à regra, as unidades militares durante este período refletiam as tais tendências políticas do tecido social em que estavam inseridas.
a unidade de Lamego assume a nível de exército, na altura, forte contestação ao rumo que a Revolução estava a levar contra quaisquer modelos totalitários. Por isso, uma cidade, enfim, com poucos habitantes, 8 mil na altura, talvez 9 mil, enfim, com uma forte presença do clero, sabemos isso, um bispado, um quartel, como eu já referi, um tropa especial, mas todo este fenómeno leva a que realmente a unidade, e como eu digo a seguir, várias foram as manifestações de rua dos cidadãos de Lamego, julgo que alguns se lembram aqui perfeitamente disso, do apoio aos militares da guarnição e que acabavam invariavelmente às portas do quartel a saudar o comandante lá em cima, não sei onde. O nosso general, quando assumiu o comando da região a 12 de setembro, pôde de facto contar com a unidade de Lamego para assumir a tal difícil tarefa na altura de credibilizar o exército. Eu julgo que também estão lembrados daquela imagem, enfim, que hoje temos todos, os soldados com os cabelos compridos, com a total indisciplina e desleixo que caçava pelo país fora. E o nosso general atribui aqui à unidade o facto de instruir tropa, enfim, que seriam, digamos, com capacidade de intervenção, na altura, em nome do tal modelo político que se começava a definir, que, como sabem, aparece depois, de facto, definido através do documento dos 9, do Saulo de Melo Melo Antunes. Isto é, a ala moderada do MFA vai, de facto, conseguir levar-nos até todo um processo de democratização até ao 25 de novembro. Da atenção das antes de Lamego ao fenómeno que se passava na unidade e a tal relação de proximidade entre a unidade, dar-nos conta precisamente a voz de Lamego num apontamento que tem a 26 de janeiro de 76, quando o nosso general vem cá com o general Sénico na companhia do coronel Jaime Neves, na altura. Tinha-se dado 25 de novembro, estamos a 26 de janeiro, praticamente um mês depois, em que a voz de Lamego transcreve o seguinte, diz o seguinte: o garbo, a disciplina e o porte destes militares, sem haver depois com a guarda de honra que foi prestada, apenas com uma semana de instrução e escassas 4 semanas de instrução, causou a todos a mais agradável surpresa e a mais viva satisfação, pois tudo aquilo que é o expoente e a prova do aprumo e dignidade que voltou às tropas treinadas em Lamego, a merecer-lhes o respeito, a confiança e a estima de todos. Isto é, de facto, as pessoas de Lamego, através, neste caso, do órgão, que seria o único, na altura, o órgão de informação, que seria a voz de Lamego, está atenta a este fenómeno, realmente, e repara que a unidade de Lamego continuava a treinar tropa com qualidade, com disciplina, e que, realmente, de acordo com as instruções do general, está pronta para intervir, como depois aconteceu na altura do 25 de novembro, onde o amigo direito vai daqui com o pessoal para o Porto, também, por ordens aqui de nós. Se o país vive hoje, e eu terminava com este apontamento, arredar com a perdição da altura, pois aqui na primeira pessoa, para que o nosso general pudesse brilhar, que devem calcular. Por isso, como o nosso general mandou a mim, eu vou dizer exatamente aquilo que ele iria dizer para terminar. Se o país vive os dias de hoje em plena liberdade e num regime democrático consolidado, muito deve também à gente de Lamego e aos seus militares. Vejam, ele é dentro do Nel, eu sou original, mas ele fazia pior. Portanto, o posto do tanto tem interesse. O interesse é a cabeça e o saber. Muito obrigado, Marco. Eu agora tenho uma segunda explicação a dar. Agora é uma segunda, do porquê da publicação deste livro, que resumo no texto introdutório que eu li e passo a dizer, finalizando a minha intervenção. Não, mas depois de ler, vou ler. Passagem do Lamego para a apresentação do seu livro, que é uma coisa bonita.
uma réplica da Chave da Cidade, feita no âmbito da Associação de Municípios do Conselho Histórico, que tem sede na nossa cidade, mas que é simbolizada de forma profunda o afeto que temos pela sua figura e que também no decorrimento e para que se possa sentir aqui sempre em casa. Senhor Presidente, muito obrigado. Encerrada a sessão pública da apresentação do livro Vice-Rei do Norte, Memórias e Revelações. Segue-se agora uma breve sessão de autógrafos, estando todos convidados para um espumante de honra que será servido de imediato. Agradeço a vossa presença. Oficialmente.